E ganha aqui que faz o Unicef. Estamos com um jogo chamado Super Tanque. Podem ver que meu tanque está desse jeito. E no outro meu tanque está desse jeito. No nível 9 eu vou liberar este lugar. Vou pintar meu tanque. Vamos começar. Perdemos. Galera, parece que perdemos. Não, não, cadê? Bica! Acho que eu deixo. Ah! Vocês são paus de mim, sabe? Eu mesmo. Não, tu faz isso. Não sei.